Bora, bora! Tá aqui, ó, o Marrento já cortando aqui a costelinha, que ele comprou como costelinha, né? É, comprou ontem. E é só nós que tinha que vender costelinha, né, Pri? Não, aqui, ó, é só, ó, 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 quem comprou aqui, ó, isso aqui é o peito, que, aquela outra beirada que vem aqui assim, ó, do animal. Tá aqui, ó. Essa aqui é a fraldinha. Cadê o meio da costela? O meio da costela é só você que vendia, Pedro. Vasco. Chegava lá e falava assim, viu, eu quero que você corte a costelinha em ripa. Aí o Marrento cortava. Como que era, Marrento? Você cortava em ripa. Aí eles queriam o quê? Só o meio. Só o meio. Aí a hora que cortava toda a costelinha do lado, do lateral, eles queriam só o meio. Agora nós não achamos a costelinha. Mas você sabe onde eu vou achar? Aonde você vai achar? Fazer um jabazão aqui. Lá no porcão. Hiper porcão. Lá no hiper porcão? Lá eu compro. Tá aí. Eu vi lá, aquele dia nós compramos. Tá. Esse pessoal, eles pensam que os outros é bobo, tá entendendo? Eu não sei se eles vendem pra fora esses pedaços. Olha. O meio da costela, entendeu? Aí, ó. Essa daqui é a minguinha, né, Preto? Não, essa aqui é a minga, não, ó. Ou é a minga, não sei. Eu não sei, não. Deve ser. É o meio aqui, ah, assim. Ah, tá. Essa tá. Mas a costelinha mesmo, aquela ripa do meio, aquela filezona... Não, não tá aí, não. Tá aí, gente. Mas tudo bem. É carne de porco. A gente vai comer. A gente gosta. E vai comer com macaxeira. Mas eu deixa comprei. Aí o recado pro pessoal, tá? Tem que ter preço diferenciado os se cortes preciso, de carne. Né? Se for preciso. Tá aí, ó. Se for preciso. Se não for preciso, que ele tá vendendo tudo como costela. É. Mas a hora que o Marrento pegou, ele falou assim, olha, peguei isso aqui, mas isso aqui é a costelinha típica mesmo, aquela do meio, não é. E dito e feito. Não deu nem meio. Aí, ó. Tá? Mas bora lá, temperar, deixar top. Pô, moço. Bora, bora. Não chamou nós ainda, mas tá tudo bem. Tô fazendo um almoço aqui, ó. Costelinha, né? Que delícia, né? Cozinhando aqui a macaxeira, aqui na panelinha que o Everton deu. Suco! Subiu o preço? Mateu. Tá cheirando, Preto? Nossa. Você lembra do Rogério? Você lembra que você subiu? O quê? Que subiu? Lembro. Pois é. É ele? É ele. Eugênio. Ah! Lá da Isoé. Lembro? Uai. Ele ficava tempos e tempos lá, né? Que bom, Andrea.
Olha, deu tempo de fazer aqui, sabe? A costelinha, olha que delícia. Que delícia o almoço. É isso aí, meus amigos. Estamos por cá. Já estamos aqui dentro, já para carregar, tá? Já entramos, graças a Deus, encheu o baúzão numa sexta-feira. Fim de semana, se Deus quiser, vai ser trabalhando, produzindo, dando tudo certo. Vamos começar aqui a nossa nova missão, né? Nós começa aqui. Os meninos já estão vindo do almoço para carregar nós. É isso aí. Bora, bora. Viaja, mangueira. Tá lá, a marreta vai ter que fazer a manobra. Aí dá, Pre? Ah? Ali dá? Deixou as cadeiras ficar ali, tá? O Júlio, o Marreto conversou com o Júlio, e quando o Marreto pegar uma carga pra lá, o Marreto vai levar as cadeiras. Tudo certinho. Graças a Deus. E aí, Zavada? Aí o Marreto se amarré. Agora tá com um pouco mais de espaço aqui. Tá menos apertado. Se eu não me engano, é uma entrega só pra ele? Nós acha que é, mas não tem certeza ainda, porque tudo pode mudar, tudo pode mudar, tá? Mas tá aí. Portanto, aqui estamos enchendo aqui o baú. Graças a Deus. É isso aí. Fui ali saber, mas a gente falou que é uma entrega só. É isso aí, gente. Uma entrega só, gente. Né? Carrega essa. É o mês de dezembro indo embora. É o mês de dezembro indo embora, graças a Deus, graças a Deus. A gente vai fechar o ano. Vai fechar o ano com sucesso. Só agradecer. Só agradecer. Né? E as palavras têm poder. Não esqueça disso. Não esqueça. Que as palavras têm poder, meus amigos. Pensa positivo. Pensa com otimismo. Se você não conseguiu conquistar os objetivos de vocês esse ano, não baqueia não. Não desiste não. Tá? Não desiste não. Traça novos planos, novas metas e vai pra cima, vai pra riba, que vai dar tudo certo. É isso aí. Bora, bora. O carregamento mais rápido do Velho Oeste. Eu fui lá dar uma olhadinha, os meninos já tinham enchido. Pelo jeito não tá indo muito tipo de mercadoria, viu? Só um tipo, é isso aí. Chegar e despejar e vazar. Se Deus quiser, essa viagem vai ser abençoada, abençoada. Tá aí. É isso aí, meus amigos. A equipe vai fazer... A gente foi fazer a manobra lá para ele estacionar o Apollo, né? Pra gente esperar a nota. E eu vou falar para vocês. É uma entrega só. E a gente vai para... A gente vai para Salvador. Salvador, é isso aí. Mais um motivo que o Marreto deixou, né? As cadeiras aqui no Alex. Deixou aqui, o Alex deixou deixar as caixas. 12 caixas das cadeiras. As cadeiras lá que sobrou, né? Lá de Sorriso. Sobrou não. Código de cor. Pedido diferente, enfim, vai ficar aqui. Aí, quando a gente vier aqui e pegar uma carga lá para aquele sentido lá, é, Fortaleza, Rio Grande do Norte, Pernambuco, aí a gente leva as cadeiras, né? Bacana, joia. Por isso que é bom ter bom convívio com as pessoas, tá? Bom relacionamento. Por isso que é bom. Top. É isso aí. Bacana, joia. E estão sabendo aí, né? Salvador, convido todos vocês aí junto com a gente para Salvador, na Bahia. Uma entrega só. Bora, bora.
Tá chovendo, tá chovendo, ó. Estamos aqui no aguardo, tá? Carregamos, estamos aqui esperando. Acho que sai hoje essa nota. Aí, uma chuvinha boa aqui fora que só vem. Tá? Só tá nós e aquela carreta ali, ó. Aquela carreta ali, o marrento falou que a placa dela é de Santa Fé do Sul. Lá, encostadinho na nossa Rubinéia. Tá aí. É uma Scania, uma 113 branca. Tá aí, muito pequeno. Tá lá. Alex ainda não foi embora, tá ali. Então vamos aguardar. Equipe carregadinha, carregadinha, tá? Com as notas na mão. Seguindo aqui, procurando um local para ativar o pernoite. É isso aí. Deu tudo certo. Bora, bora. Estamos abastecendo aqui já para adiantar o nosso lado para amanhã cedo, entendeu? É isso aí. Já estamos aqui abastecendo, graças a Deus. Eu falei para vocês, né? Uma entrega só para Salvador. E eu convido todos vocês aí junto com a gente, para Salvador. Tá aí. Tudo dentro dos parâmetros, graças a Deus. Né, meus amigos? Graças a Deus, dando tudo certo. Olha, tô aproveitando e enchendo os corotes, tá? Já enchi o corote ali. Enchi aquele lá. Tô enchendo esse aqui. Tá aí, ó. Movimento aqui no posto. Tá vendo? Posto é lugar de abastecer. E não de lavar caminhão, né? Tá aí. Olha esse maquinão. Bastante movimento aqui, viu? É isso aí. Fala bom dia, Marrento. Prossiga, Marrento. É, você escutou aquela senhorinha falando lá que ela educou 12 filhos, mas ela educou de pequeno? Ah, e depois que cresce, não educa mais? Sim. O povo perguntando ela, mas sabe, eduquei de pequeno. Você acha que se eu não tivesse educado, eu tinha conseguido educar 12 filhos? Pois é. É o caso que nós estávamos falando. E tem que ter regra. Eu já escutei outras entrevistas aí falando, todo mundo que pai é pai, filho é pai, tem que puxar, puxar para trás, se tiver fazendo, é só assim que o filho vai admirar o pai, quem educou ele, se deixar por conta, deixou por conta, mas não cuidou dele, não educou ele, não falou o que era o certo, o que era educado, que admiração que ele vai ter pelo pai, se o pai não fez nada. Aí também, papel de... quando ele pegar lá seus 10, 12 anos... Esse é o assunto que nós estávamos conversando antes, você ligar o canal. Nós estávamos falando sobre educação, que está muito difícil de educar filho. Não, muito. Não está difícil. Está difícil de querer educar os filhos. É a geração, né, Marcos? É a geração. Acha que dar tudo para os filhos é gostar dos filhos. Acha que fazer os gostos dos filhos é gostar dos filhos, é amor. Não, isso não é amor. Isso é facilitar as coisas. Ai, a criança tá fazendo birra por causa de uma coisa, eu dou, ela para de ficar me atormentando e fica tudo certo. Não, não. Criar um filho é difícil, sim. É difícil. E tem que passar pelas etapas. Aí, ó. Não é, Marrento? É porque a criança faz uma manha lá, aí bem pequenininho. Lá em casa, eu vou falar de novo. Lá em casa, nós era todo cavalão, como se dizia o papai. Mas tinha que avisar ele a hora que nós saía e mais ou menos a hora que ele chegava. Tinha que saber falar pra onde ia. Lá na casa do Marrento, eu lembro. E o papai eu lembro. Que a molecada lá com 13 anos já tinha barba. Eu lembro, que eu estudei com o irmão do Marrento. Com 13 anos já tudo tinha barba, né, mãe? Ah, nós era sempre pai bonito. E já que apanhava com barbinha, né? Apanhava, tá? E educava, não, o papai tentava por dentro. O papai não saía batendo assim, não. O papai avisava uma vez, duas vezes, saía pra caderneta, você tá na minha caderneta. Aí tinha avisando, mesmo, mas não pegava. Pois é. Mas ele disse, tem outra coisa que você sabe. O outro... tanto que o papai conversava, avisava e falava, ele não tinha preguiça. Não pode ter. Não pode ter ficado. Agora é a mesma coisa, tá, senhora? Você acha que se não fosse desse jeito, o papai tinha conseguido educar quatro? Foi quatro mais maiores da casa dele. Não foi um. E outra foi coisa. Quatro.
Marreta, outra coisa. Aquela frase antiga, diga com quem andas, que direito tu és, a minha mãe sempre pegava no nosso pé e podava a gente com determinadas amizades. Ah, isso aí é discriminar. Não, não é discriminar. É querer o bem do seu filho. Você tem que saber com quem que ele anda. E se for preciso cortar amizades de determinadas pessoas, tem que cortar, não tem? Tem que cortar. Tem que cortar, tá? Não, não é discriminação, não. É gostar do seu filho. É desse jeitinho. Na casa do papai, quem era o chefe era o papai. Era o chefe, era o papai. O papai era o governador. Tá aí. Era aí. Mas por que será que hoje em dia, só na molecadinha começar a trabalhar aí com 13 anos, 12 anos, às vezes nem trabalha, eles pensam que eles é os... Porque deixa. É porque deixa. Fica levantando a bola demais. Lá nós trabalhava, o papai falava, e nós não fazíamos nem falar com ele. Aí a ideia do cidadão, que era nós, era questionar, mas será que não vai mesmo? Então nós temos que fazer mais. Quando nós fazer, pelo menos para comer. Entendeu? Você tá entendendo? Vamos sair. É incentivar, você tá entendendo? Entendi. Não é ficar levantando a bola, qualquer coisinha hoje em dia, entendeu? Não é todo mundo, a gente não está generalizando. Mas é maior, mas tem muitos. Não é que não tem que elogiar um filho, tá? Mas não é contra elogiar um filho, não é. Mas a situação é essa. Hoje em dia os pais colocam os filhos no altarzinho e acham que os filhos sabem mais do que eles, é mais do que eles. E não é assim que funciona. Filho é filho, pai é pai, né, Maria? É o que está acontecendo, tá entendendo? Hoje em dia eu vejo casos, não são todas as casas, mas eu já vi casos dos filhos montar um quarto, uma suíte master, tipo... Mas isso aí é bem que é um 1000 estrelas dentro do quarto dele, ele reforma o quarto dele. Aí você entra dentro do quarto dele, parece outro ambiente. Aí lá tem geladeira, lá tem frigobar, lá tem jogo do melhor, lá tem os móveis do melhor, tudo do melhor, tudo. Aí dentro da geladeira dele tem as coisas filé. Quer dizer, a mãe, se entra lá dentro, é só pra limpar. Não é isso, Pre? Daí é a questão, velho. Eu acho que a maioria das pessoas tem que ter família. Família é a base de tudo. Não tem jeito, gente. Do jeito que o pai cuidou dele, ele tem que arrumar uma família pra cuidar da filha dele, pra cuidar também. Tem que cuidar. É assim que o trem vai funcionando, vai girar. Talvez a gente esteja errado, mas esse é o meu pensamento. Família. Quem pensar o contrário, pois é. Pensa também. Família é a base de tudo. Só isso que eu falo pra vocês. Não existe outro caminho, tá? E tá aqui o rapazinho que foi pra passar, tá passando uma rede, segurou. E ele seguiu a tocada dele. E aqui tem uma curva. Vem, aqui tem uma curva. É. E nós já estamos aqui, ó. Na serra. Seguindo, hoje eu e Marreta amanhecemos assim, querendo conversar. Conversar e animado. Porque nós queremos viajar. Né, Marreta? Ficou muito tempo parado. Muito tempo parado. Aí. Bora, bora. Ali, ó, é um biprem, ele tá só com uma carretinha, ele tá todo xereleto, tá? Carretinha curta. Top das galáxias. Aí sim. BR-364, quilômetro 19. Hoje, no instantinho, uma reta. Rapidão, o movimento hoje está meio pouco. Vamos seguindo.
hoje a equipe não vai por Campo Verde, nem por Primavera, que seria aqui. A equipe vai aqui por Rio Verde. É isso aí, Play? Rio Verde, aí tá. Tá aí, ó. Mudandinho aqui a rota um pouquinho, tá? Vamos passar por cá. Vamos levar os amigos aqui com nós. Seguindo. Bora, bora. Muita gente. Movimento aqui de caminhão, de graneleira. Nós estava aqui, ó. O movimento aqui é muito grande. Tá? De caminhão, graneleira, de caminhão de puxador de boi. E por aí vai. E Otote nós estava ali, ó. Olha só como que nós estamos ligeiros. Olha como estamos ligeiros. Não foi Otote? Foi Otote. Foi. Aí, ó. Vamos passar aqui na gazinha um sapre. Tá de parabéns, viu, a cozinha aqui do pessoal? Show de bola. Show de bola. Ah, um capricho. Um capricho. Você quer comprar salada? Alguma coisa aí? Tá aqui, ó. Quer parar, Pri? Estamos parando. Hã? Não. Tá aí. Marreto não parou. Tá aí. Um pouquinho mais caro que é. Tem fábrica aqui então? Tem, ali na frente tem uma fábrica de salão. Ah, tá. Tá aí, muito pessoal, né, que vem do sul. Pessoal, muito pessoal que vem do sul pra cá, tá? Então, o Mato Grosso do Sul e o Mato Grosso é feito de pessoas que vêm lá do sul fazer a América. Tá aí. Vamos seguir.